Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Recalculando.